A promessa pelo acesso à Série C foi cumprida e os jogadores apresentaram para a torcida o novo visual. Mas no time do Volta Redonda também tinha gente com o mesmo estilo. Mas vamos ao início dessa história que começou a esquentar aos 17 minutos. O Marcelo arriscou e a bola quicou para enganar o goleiro Márcio. Volta Redonda 1 a 0. Foi um gol para acordar o Papão, que respondeu. Cléo foi para a terceira cobrança seguida de escanteio. A zaga afastou e o Cléo fez novo levantamento. E o Anderson estava no lugar certo. Tudo igual. Moto 1, Volta Redonda também 1. A arbitragem também foi um destaque à parte. Para o Papão, mais de 3 impedimentos foram marcados. Em um deles, o Chico Bala deixou o Thiago Miracema na cara do gol, mas esse foi anulado. Ainda teve esse lance polêmico, os jogadores do Moto pediram pênalti, mas nada foi marcado. O segundo tempo começou quente, com a cobrança perigosa de Marcos Paulo. E também o goleiro Márcio Arantes se redimindo, parou o Dija Baiano. Depois veio uma sequência clara de oportunidades para o Papão mudar o placar. Primeiro, o Gabriel se atrapalhou. Já o Chico Bala encarou a marcação. Ainda teve o belo chute do Luiz Fernando e o goleiro Mota salvando Volta Redonda. Final de partida, Moto 1, Volta Redonda também 1.